Bruno, Marcelo pede para ficar e o Zanon para pressionar. Cauê tentou o drible pelo meio, cortou Farias. Zanon dominou, tentou bater de longe. A bola pegou no Bruno. Bola pega no Bruno. Limpou, bom lance. Tem o Zanon andando. Farias pisa nela, travou, voltou mais atrás, dominou o JP. Tentou uma bomba de longe. A bola desviou e passou. Lateral para a equipe do Audax Osasco. Tenta o passe para frente o Bruno, cortou no meio do caminho. Ali vai chegando o Zanon, vai tentar bater para fora. Já cortou no meio do caminho o Fernandes. É contra-ataque do São Paulo com o JP. Já disparou o Fernandes. JP tentou driblar, a bola cortou no Godoy. Sobrou com o Zanon, bateu cruzado. Gol! My heart stops beating, I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card never change. Abre aqui na esquerda com o Nick. Tenta o passe por dentro. Boa bola pro Bruno. Já tem 3 contra 2. Já tentou pro Nick. Tá na cara do Cauã. Defendeu! Cauã Gama! Não pisa nela. Tá marcado. Tem mais atrás ali o JP. Tentou o passe e perdeu. Lá vem o Nick. Defende de novo pro Cauã. Na cara do gol pra fora! No meio do caminho. Cortou o Godoy. Bolão pro Bruno. E lá vem o Dax. Bolão pro Cauê. No contra-ataque uma bomba. Cauã! Defendeu! A força o Henrique recuperou. E lá vem o São Paulo. Henrique abriu pro Bruno. E lá vem o São Paulo. Bruno limpou pro meio. Tentou bater de novo. Longe! Uma 33 para terminar o segundo período. Já lançou bem o Caio pro Lucas Pagnan. Mas o Bruno já chegou primeiro. Já veio o craque Bruno. Já acelerou no 3 para 2. Tem aberto o Cauê. É pro Cauê. Pifadinho. João Pedro Caio defendeu. Caio! Tem pertinho dele o goleirão Caio. Bola foi na perna esquerda do Caio. Dominou. Olha para frente. O Caio tentou a cavada. Que bolão pro Bernardo. De cabeça desviou. Para fora! Henrico pisa na bola, trava o Bernardo, já roubou. Lá vem o Bernardo, lá vem o Audax. Bolão pro Pagnan, saiu de frente e bateu. Defesaço do Gustavo, sobrou Gustavo! Gustavo Monteiro. Pietro domina o capitão tricolor. Já perdeu. E lá vem o Pierre, divide pro Cauã Gama. Bateu, bateu, defendeu, Cauã Gama! O Vitor volta mais atrás, Cauã Farias. Zanon domina de perna direita. Já saiu do Cauê. Já arrastou o Zanon, mandou de longe pra fora. Brigou pela bola, o JP recuperou, o Vitor limpou para a perna esquerda, vai tentar bater cruzada, a bola desviou, João defendeu! Passe de canhota, a bola chegou no JP, tenta o giro, cortou daí o Bruno, chega ali brigando com o Farias, aí sobrou com o Godoy, tá de frente para a muralha, bater! My heart stops beating, I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams. E a torcida do Audax faz barulho. Zanon, Farias, já limpou bem o xerifão. Bateu uma bomba, João! Defende! Tentou passe por dentro, brigou pela bola, Farias. A bola sobrou com o Zanon. Zanon abriu com o Bruno. Lá veio o craque, bateu pra dentro da área. Bruno defende. A bola saiu. My heart stops beating, I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change. Play the game that we say. I need a break. Time to stand strong. Need